O atendimento que recebemos da equipe de vendas, de marketing, é muito bom. Sempre que precisamos de estudos estatísticos de uso, que são os nossos preferidos, ou precisamos de um pacote específico para as nossas necessidades, a equipe nos atende prontamente. Assim, temos a garantia de oferecer conteúdo de qualidade aos nossos usuários. Para ampliar o uso das coleções eletrônicas que nós adquirimos no nosso sistema de bibliotecas, nós fazemos várias capacitações para os usuários de nossa universidade, divulgando o conteúdo das coleções que disponibilizamos. A comunidade acadêmica avalia positivamente a atualidade dos conteúdos disponibilizados e a facilidade na busca e acesso ao conteúdo dos livros da Springer. Outro ponto destacado por nossos usuários é a possibilidade de acesso 24 horas.